Olha só quem eu reencontrei. Nossa, quanto tempo! Nossa, guria, que saudade. Eu lembrei agora de quando a gente vivia juntos. Era tão bom. Mas tu me deixou, né? Foi embora. É, mas é passado, né? Sim, eu sei. É passado, mas eu lembro de muitas coisas. Sério? Do que tu lembra? Eu lembro das coisas que tu gostava. Eu lembro das tuas manias e... Eu lembro muito bem também que tu tinha muito medo de... Barata! Ai, meu Deus! Tô de caso novo com meu ex-amor. Tô de alma nova pros meus braços voltou. Prata brilho a vida minha. Tô de caso novo com meu ex-amor. Muita coisa por aqui mudou. Adeus, solidão, noites vazias. Que loucura, né, amor? Nós juntos de novo. Graças àquela barata. Barata? Que barata? Tô de caso novo com